cigarro com a Tati. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Um homem de 35 anos acusado de estupro foi preso durante a Operação Silêncio dos Inocentes na tarde da quarta-feira, 20 de junho, em Dom Feliciano. Conforme as informações da Polícia Civil, o indivíduo identificado apenas pelas iniciais JC cometeu o crime em setembro de 2017 contra uma vítima de 17 anos. Na ocasião, antes de anunciar o caso aos familiares, a vítima tentou suicídio e se cortou com gilete. A vítima foi internada em uma psiquiatria no hospital do município. A ação foi realizada pela Polícia Civil de Dom Feliciano.